Desculpa, gente, esse aí fui eu que fiz, tá? Não fui eu. Eu não tinha visto, mas eu vou mostrar pra vocês como vou fazer o som da Bon Appetit. Bon Appetit. Primeiro você vai precisar de... Esse é o primeiro tutorial do T-Rox. Ó, o tempo que... Ó, a assinatura que você precisa vai ser Mi bemol maior, Dó menor. Então, precisa dessa. O tempo tem que ser 268. Só, e a coisa é 8/2. Agora a gente vai ver aqui. Tutorial do cabeça dura. Agora a gente vai ter que ir lá o Maracaharu e tirar o cabeça dura. Agora vocês vão ver o tutorial do Maracaharu. Beleza. Agora nós vamos ver o tutorial do Panguim Raro. E o último que tá faltando que é o Bodo. É isso que a gente vai no Bodo. O Bodo ele só canta uma vez. Então ele é facinho. E agora com todos os monstros visíveis para vocês verem como é que ficou o som. E vocês podem até pesquisar um vídeo do som da Bon Appetit e me falar se tá igual. E eu vou mostrar pra vocês só como é que é do mapinha do jogo.